Terça-feira, 17 de novembro de 2020. Boa tarde, Sobral. Vou encaminhar aqui para você, reproduzir, na verdade, aqui para você as perguntas enviadas pelos membros da imprensa. Danilo Queiroz, futebolês, Sistema Jangadeiro. Boa tarde, Fernando Sobral. Fernando Sobral, nos últimos dois jogos, o Ceará tomou 7 gols. Foram 4 contra o Grêmio no final de semana e 3 no meio de semana anterior contra o Palmeiras pela Copa do Brasil. O que é necessário fazer diferente para que a equipe reduza esse número de gols sofridos nas próximas partidas? O que é que você entende que a equipe precisa fazer mais ou melhor? Bom, realmente é algo que nos incomoda muito, né? Essa quantidade de gols. Logicamente que a derrota, as duas derrotas, né, foram muito dolorosas para nós. É difícil assim de engolir, ainda mais pela situação que foi, da forma que foi, né? Tomar 7 gols em dois jogos e foi algo que nos incomodou bastante. E eu acho que em cima disso, né, de ter nos incomodado, a gente tem que trabalhar forte para que isso não volte a acontecer, né, para que a gente volte a trilhar os caminhos das vitórias e tomar menos gol possível, porque a gente nunca foi de tomar tantos gols. Isso não combina com o Ceará, né, de 2020. A gente nunca, acho que a gente nunca tinha passado por essa situação de tomar 7 gols em dois jogos. Mas é o que a gente vai trabalhar. O professor já conversou bastante com nós. A gente já se reuniu também para ver alguns pontos que a gente pode melhorar. E eu tenho certeza que amanhã a gente terá uma grande oportunidade de reverter essa situação. E se Deus quiser, voltar toda aquela confiança que o torcedor tinha sobre nós, a expectativa, né? Então, se preparar, trabalhar, porque é a única maneira de sair da situação complicada. E sabemos que a nossa equipe é qualificada para dar a volta por cima e vamos dar nosso melhor para isso. Mais uma vez, Danilo Queiroz, futebolês, Sistema Jangadeiro. Fernando Sobral, o que o Ceará precisa para classificar na Copa do Brasil é vencer por pelo menos 3 gols de diferença. Se vencer por 4 acima, o Ceará estará classificado diante do Palmeiras. Primeiro jogo, o Palmeiras venceu por 3-0. Se vencer por 3 gols de diferença, seja 3-0, ou 4-1, ou 5-2, 6-3, qualquer vitória por 3 gols de diferença, não temos mais a regra do gol fora de casa, o Ceará vai com o Palmeiras para uma disputa, os tiros livres diretos da marca do pênalti, e ali definirá então o classificado para as semifinais da Copa do Brasil. Para chegar lá, 3 gols de diferença é o que o Ceará precisa fazer. Isso aconteceu poucas vezes na temporada. O Ceará conseguiu uma vez na Copa do Nordeste, venceu o River por 4-0 lá no Piauí, conseguiu uma vez no Campeonato Cearense, venceu o Barbalha por 5-0. E na Copa do Brasil também conseguiu vencer o Brusque duas fases atrás pelo placar de 5-0. No Campeonato Brasileiro, esse ano não aconteceu nenhuma vitória do Ceará por 5 gols de diferença. O Palmeiras, assim como o Ceará, um time de Série A do brasileiro, que eu entendo que aumenta o grau de dificuldade de se conseguir esse placar. Qual o caminho, Fernando Sobral, que você consegue enxergar para conseguir isso diante do Palmeiras e ainda levar o Ceará para as semifinais da Copa do Brasil? Bom, o primeiro passo é acreditar que é possível. Muito difícil, sabemos, né, dessa dificuldade, mas também acreditamos que não é impossível, né? Então, eu acho que assim, o nosso primeiro pensamento é fazer o primeiro gol, né, buscar o primeiro gol a todo custo, né, ali logo no começo, porque eu tenho certeza que assim vai clarear, as oportunidades vão surgir e a gente tem que ser efetivo, né, para botar a bola para dentro, para conseguir o nosso objetivo, né? Sabemos que o Palmeiras é uma grande equipe, merece ser respeitada, mas, no meu ponto de vista, os gols que a gente tomou lá foi vacilos nossos, né? Então, a gente não pode entrar desligado, tem que entrar mil, né? Mostrando para o nosso adversário que eles vão ter muita dificuldade. Então, o nosso pensamento é fazer o primeiro gol. Eu tenho certeza que,
pelo grande nome, né, que tem o Palmeiras, pela história que tem. Eu acredito que eles não vão se fechar, né? Eu acredito que os espaços vão clarear para nós e eles vão tentar também sair para o jogo, né? A gente acredita que fazendo o primeiro gol vai ter mais facilidade de fazer o segundo, de correr atrás do terceiro também. Se Deus quiser, conseguir classificar ainda dentro da partida, né? Não precisar levar para os pênaltis. Lógico, respeitando o adversário, a sua história, o placar que eles construíram, mas a gente tem que dar o nosso melhor, porque nós somos cientes que, conseguindo uma classificação para as semifinais, a gente pode entrar na história do clube, né, e seguir fazendo história, se Deus quiser. Novamente, Evaldo Alisson, da Rádio Vozão, rádio oficial do clube. Sobral, eu te perguntei como o Ceará iria se comportar nessa partida, como é que o Ceará está se preparando. Mas é agora que eu te perguntar, como é que você, né, como é que vocês esperam o Palmeiras? O Palmeiras está com alguns desfalques e muitos desfalques, né, inclusive os jogadores que substituíram os jogadores da partida passada que estavam desfalcando, né, esses jogadores que substituíram são desfalque também, então o Palmeiras realmente está com bastante desfalques, mas está, né, com a vantagem. E eu queria saber de vocês, como é que o Ceará está, né, esperando o Palmeiras? Como é que vocês imaginam que o Palmeiras vem jogar aqui na Arena Vozão com essa quantidade de desfalques, porém com a vantagem? Bom, estamos preparados para o melhor Palmeiras possível, né? Independente de quem jogue. Infelizmente, esses atletas ficaram fora, né, por esse vírus aí que vem causando muito danos a nós, né, do mundo todo. Então é lamentar, né, a falta desse pessoal e torcer pela recuperação dele o mais rápido possível. Passamos aqui, tivemos jogadores aqui, atletas nossos, companheiros que passaram por essa situação, né? E a gente sabe que é algo delicado, é um vírus que vem tirando aí várias vidas. Então a gente lamenta, né, por esse lado, né, e torce muito para que eles se recuperem e retornem o mais rápido possível para ajudar a sua equipe. Mas falando dentro do jogo, a gente está preparado para o melhor Palmeiras possível, né? Muita gente falou que seria fácil o jogo lá, por eles terem aqueles desfalques todos, mas é uma oportunidade para quem vem entrando, e eu tenho certeza que quem estiver lá, quem estiver tendo essa nova oportunidade lá com a camisa do Palmeiras, vai tentar dar o melhor de si, vai procurar mostrar trabalho, né, para criar dúvidas na cabeça do treinador deles. Mas, como eu falei, estamos preparados para o melhor Palmeiras. Não devemos pensar muito neles, porque a gente tem que correr atrás do placar e a gente está focado somente no nosso trabalho, fazer o nosso melhor para conseguir essa classificação. Então, eu acho que o pensamento é esse, focar só na gente, no nosso trabalho, para que a gente possa dar o nosso melhor e voltar, né, a vencer. Se Deus quiser, conseguir uma grande vitória, uma classificação histórica. Novamente, Evaldo Alisson, da Rádio Vozão, rádio oficial do clube. Sobral, pelo Ceará, você já atuou em algumas posições ali no meio de campo, mais pela meia direita, né? Um pouco menos pela meia esquerda e também ali pela volância, pelo meio campo central. E eu queria saber de você, né, qual é essa posição que te deixa mais... que você consegue desenvolver melhor as suas características. Pela meia direita, você fez 24 jogos, né, e marcou 4 gols e 3 assistências. Lógico que pela meia direita, você foi, pelos números, você foi mais produtivo. Mas eu queria saber de você, qual é aquela posição que te deixa um pouco mais livre para jogar, né, te ajuda nas suas características dentro de campo? Bom... Eu até estava brincando aqui antes, né, que a posição que mais me deixa à vontade é entre os 11 titular, não importa qual seja a posição, se me botar até de goleiro eu vou me sentir à vontade, mas brincadeiras à parte, né, depende muito da formação do treinador. Já teve vários treinadores que já atuou com 3 volantes, eu sempre fiz aquele espaço, aquela função ali de terceiro volante, mais livre, né, com mais liberdade. Então, na formação do professor, acho que quando ele optou por mim, e na maioria dos jogos ali jogando pela direita, eu pude produzir bem, né, ajudar a equipe. Então,
Eu fico à vontade ali, jogando, ajudando a equipe ali, saindo ou como um segundo volante, ou pelas beiradas também, onde eu pude ir bem também, na Copa do Nordeste também, no, na sequência aí do Brasileiro. Mas sempre estar apto, né, para ajudar a equipe, isso que me deixa mais à vontade, sempre estar ajudando, dando o meu melhor. Né? Então, onde o professor optar por mim, eu sempre vou tentar dar o meu melhor. Já falei diversas vezes que eu me cobro muito, né, que infelizmente a gente não tem um tempo adequado para treinar, para aperfeiçoar alguns fundamentos, mas tentar aproveitar o tempo que tem para ir aperfeiçoando, para ir treinando, né, alguns fundamentos que são precisos para que o Ceará só possa ganhar em cima disso. Sérgio Silva, Rádio Líder FM 92.1. Fernando Sobral, como tem sido a preparação, não só técnica e tática, mas também psicológica, para tentar reverter essa situação tão adversa que foi perder para o Palmeiras por 3-0 e agora ter que devolver o resultado ou até vencer por 4 gols de diferença? Como o grupo tem se preparado nesse sentido e qual o recado que você tem para a torcida alvinegra para deixá-la ainda otimista e certa que vai poder sim ser revertido o quadro? Bom, somos cientes de que fizemos um jogo muito abaixo, né, contra o Palmeiras. Não condiz com o que a gente tem apresentado durante a temporada. Né, uma partida assim que, ao meu ver, foram mais falhas nossas, assim, os gols que eles fizeram, do que mérito deles, porque a gente acabou ali entregando num vacilo, numa bobeira. Mas, como eu falei, ia entrar a mil, muito ligado, né, sem dar vacilos. Eu tenho certeza que a gente vai dar o nosso melhor para que o torcedor volte a confiar no nosso elenco, na nossa equipe. E, se Deus quiser, a gente vai lutar muito por essa classificação e trazer o torcedor de volta, né, para o nosso lado, torcedor que é muito importante, que nos passa confiança, que está sentindo falta, né, de ir ao estádio, nos apoiar, nos incentivar. E a gente também tem sentido essa falta. Então, de alguma forma, trazer eles para o nosso lado, a positividade que eles tinham antes na nossa equipe, né? Trazer essa positividade a nosso favor, para que a gente juntos, né, possa conquistar nossos objetivos aí no ano, porque é um ano muito importante, né, para todos nós, e a gente é ciente que esse grupo aqui é capaz de fazer um grande ano, uma grande temporada, e, se Deus quiser, a gente conquistar nossos objetivos. Eudes Viana, Rádio Assunção, AM 620. Olá, Fernando Sobral, boa tarde, tudo bem? Essa é a primeira vez que o Ceará entra em desvantagem na Copa do Brasil deste ano. Nas fases anteriores, mesmo que a equipe não estivesse em vantagem, não teve nenhuma situação adversa. No entanto, depois do retorno do futebol pós-paralisação, a equipe conseguiu 7 viradas entre jogos da própria Copa do Brasil, do Campeonato Brasileiro e da Copa do Nordeste. Vocês acreditam que esse histórico pode ser levado em consideração para que sirva como uma motivação a mais para vencer o Palmeiras, ou a situação diante da equipe paulista é tida como irreversível? Lógico que acreditamos, né, que é possível. Então, a gente já tem vários exemplos aí de viradas históricas no futebol. A gente sabe que o futebol é jogada ali, né, dentro de campo, 11 contra 11, então a história é feita ali no momento, e a gente espera entrar para a história amanhã fazendo um grande jogo, né? A gente sabe que vai ser um jogo muito difícil, né, um jogo que o nosso oponente tem a vantagem, mas, como eu falei por diversas vezes, a gente acredita muito que é possível, e vamos dar o nosso melhor, vamos correr o tempo todo, vamos tentar ser mais efetivo, né, nas nossas oportunidades, né, criar as oportunidades e ser letal na hora de empurrar a bola para dentro, porque eu acho que a gente tem pecado um pouco nesse quesito, né, tem criado algumas situações, mas não consegue concluir em gol. Então, amanhã não podemos dar mole, temos que criar chances e finalizar, né, botar a bola para dentro do gol, porque é o que a gente precisa, né, fazer a maior quantidade de gols possível para que a gente possa conseguir essa classificação e, se Deus quiser, né, entrar aí para a história do clube, né, conseguindo uma grande
reverter uma situação assim muito complicada. Eu acho que tem tudo aí para que a gente possa criar as nossas chances, entrar na história do clube, fazer os gols. E, se Deus quiser, sair todo mundo lá do estádio feliz, nosso torcedor satisfeito com o que viu em campo, né, e vindo para o nosso lado novamente. Bom dia, Fernando. Juliano de Medeiros, do Globo Esporte. O Palmeiras ele vive um momento muito positivo na temporada, contudo, ele tem muitos desfalques. Isso pode favorecer? Como construir uma remontada, né, uma virada diante desse grande adversário? Bom, é uma equipe que merece muito respeito, independente de quem jogue, né, é o Palmeiras que vai estar sendo representado ali dentro de campo. Então, é entrar concentrado, com foco muito acima, assim, muito concentrado no que a gente deve fazer, no que o professor tem pedido, né, que a gente possa realmente acreditar e seguir a estratégia que o nosso comandante tem passado, nosso treinador, que vem conversando com nós, vem nos mostrando vídeos onde que podemos melhorar. Então, é seguir a estratégia e, como eu falei, aproveitar as oportunidades que a gente tem criado, porque amanhã é um jogo que a gente não pode dar bobeira, que a gente tem que ser letais lá na frente e lá atrás também espantar a bola, jogar a bola para longe do nosso gol, não tomar gols e procurar fazer o primeiro para sim clarear, né, as oportunidades e a gente, se Deus quiser, sair com o nosso objetivo. Medeiros, Globo Esporte. Sobral, você poderia analisar o quanto é importante esse retorno do Vina ao time? Bom, primeiramente, falando sobre o Vina, é um cara que nos ajudou bastante, agrega muito, né, no nosso grupo, um cara que sempre nos ajudou, que tem decidido jogos para nós. Mas, primeiramente, que a gente fica feliz pelo seu retorno, né, por ter se recuperado bem desse vírus aí que tem atingido muitas pessoas, né, no nosso país, no mundo inteiro. Então, a gente fica feliz pela volta dele, pela volta do Brock também. Voltaram bem, graças a Deus. Agora, não sei se ele vai voltar como titular amanhã, mas se voltar, é um cara, como eu falei, que já decidiu muitos jogos para nós. Eu tenho certeza que vai agregar muito. Tem sua importância muito grande dentro do time. É um cara querido por todos nós, por todo torcedor, né, alvinegro. Então, é um cara que, se voltar, vai ajudar bastante. Né, já tem um certo entrosamento ali com a equipe. Então, a gente fica feliz, né, principalmente pela saúde dele. Então, é torcer para que ele volte, né, 100%, e nos ajude aí, se Deus quiser, a fazer os seus gols e nos ajudar na classificação, se Deus quiser. Valeu, Sobral. Muito obrigado. Obrigado também a quem mandou perguntas. E é isso. Valeu.